As atividades de artes plásticas na educação infantil têm como objetivo proporcionar oportunidades em exploração com materiais criativos. A criança deve ser motivada a ousar nos seus trabalhos, tanto nas atividades livres quanto nas fechadas, aquelas em que o professor estabelece os temas e as estratégias. O importante é despertar o interesse não só pela técnica, mas pelos materiais utilizados. O professor da educação infantil precisa estar constantemente em processo de formação, de pesquisa, de investigação. Assim ele vai se sentir seguro para trabalhar com essa arte tão maravilhosa que é a arte de educar. Mas para trabalhar com artes plásticas, ele não precisa dominar as técnicas de arte ou conhecer todos os artistas. Mas ele precisa de uma coisa básica. Ele precisa se sensibilizar com a arte. Assim ele vai conseguir trabalhar com as crianças a sensibilidade. Então, vamos estudar as artes plásticas e a educação infantil? Brincar é cultivar a imaginação e a criatividade, e na educação infantil, essa afirmação tem seu máximo significado. Por isso, nesse segmento da educação, aprender brincando deve ser a forma de envolver os alunos. Nesse processo, jogos, brincadeiras e a arte devem estar presentes de forma muito intensa. Entretanto, é preciso que tudo tenha um direcionamento estratégico, sistematizado, para que o ato de ensinar não se desvirtue e possa, sim, promover a construção do conhecimento. Nesse sentido, as artes plásticas têm um papel fundamental na educação, pois justamente seu lado lúdico permite que o conhecimento seja construído de uma forma agradável às crianças. Além das maravilhas que as artes plásticas proporcionam, as artes plásticas contribuem muito para o desenvolvimento das áreas do conhecimento. Não é necessário que na educação infantil tenha um professor especialmente para trabalhar as artes plásticas. O ideal é que as artes plásticas estejam permeando todas as atividades do cotidiano do professor. E é isso que nós vamos ver ao longo deste curso. As atividades ligadas às artes plásticas têm ainda outra função muito importante, que é tornar a criança sensível e receptiva à arte, propiciando uma apreciação afetiva e criativa. É como se fosse uma pré-escola da arte. Devem ser desenvolvidas atividades que visam a sensibilização e a ampliação dos conhecimentos da criança sobre a arte de uma maneira intuitiva, inclusive com sua participação criadora.